Preciso tomar cuidado por aqui. Eu construí o silo e administro nossos negócios. A cevada apodreceria se você ainda estivesse no comando. Ah, não vomite bobagens. Nós dois sabemos que é porque você está com inveja. Você usa o silo para acumular lucro. Não me faça rir. Inveja de quê? Você e seus amigos camponeses? Fico com a minha parte justa e você com a sua. Chega! Acho que vou pescar amanhã. A cevada naquele silo foi regada com meu sangue e suor. Sim, e você ganha sua parte de prata quando eu a vendo. Mas você ficou com a maior parte. 2.000 que ganhou mês passado. Fiquei com míseros 200. Eu mereço o lucro extra. Garanti a venda e lidei com os impostos. Horas intermináveis de negociação. Você aí, danês. Quem merece mais? O trabalhador que cultiva a cevada ou aquele que a vende de fato? A prata deve ser dividida igualmente. Que incentivo terei em fechar todos esses acordos? Minha busca é incessante? A papelada toda? Esse aí não vende nem ouro. A cevada nunca existiria sem mim. Minha cevada é conhecida em toda Mércia e Essex. Geladinha do Seb. Minha alma está no caneco. Dias assim, a situação está tensa entre esses dois irmãos. Nunca descobriram quem entrou de fininho no canal. Mas olha que isso, a peça já me passou. Ah, trabalhador tristinho. Sem minha astúcia, estaríamos espantando oportunistas. Na Mércia, as pessoas nos conhecem por minha causa. Ah, trabalhador tristinho. Sem minha astúcia, estaríamos espantando oportunistas. Na Mércia, as pessoas nos conhecem por minha causa. Trabalhador tristinho. Sem minha astúcia, estaríamos espantando oportunistas. Na Mércia, as pessoas nos conhecem por minha causa. O que nos tornamos? Viramos animais. Queria que nossos pais se dessem bem. Como antes, quando não tinha silo nenhum e a gente dividia a cevada. Parece bobo pensar quem ganha mais ou o quê. Temos o bastante. Eles só brigam como cães. Cães que, aliás, já esqueceram porque estão latindo. Só ficam batendo boca. Me lembro da época em que a cevada nos trazia alegria. A gente apreciava, cheirava, esfregava na barriga. Salve, fazendeiro. Não sei o que fazer, tenho tanta raiva aqui dentro. Respire fundo, beba uma cerveja e desfrute do seu trabalho.
Nenhuma quantia de prata vale uma amizade rompida. Impossível, receio. Quando meu sangue ferve, o mundo precisa saber. Lá em casa, só há um jeito de resolver isso de forma honrosa. Um home gang. Tem razão. Ele que se dane. Vou encher de porrada. Dar o gostinho do punho de um trabalhador. Babaca! Saia daí, lute comigo! Acha que estou roubando o lucro de você? Você que está roubando dignidade de mim! Se tenho que erguer os punhos, o farei! O farei! Sua hora chegou! Animais. Chega disso tudo. Só fez nos afastar. É verdade que já fomos muito felizes. Talvez agora possamos recomeçar do zero. Crianças, sua família sempre foi briguenta assim? Sim, sempre. Mas espero que isso mude com a sua intervenção. Mesmo tendo sido drástica. Obrigada. Vá, olhos meus. Ha!
mostra o que tem adiante. Usar te ajudar. Preciso dos seus olhos, amigo. Seus últimos passos. Não nos deixem amarrar a mão. Avance pelo lado.
Deus não nos deixará perder. Vai por trás, se der. Juntos, rapazes, vamos conseguir! Deus está comigo! Muito tempo. Passe os olhos pela terra, meu amigo. Dê uma olhada, Sunin. Thank you.
Que fartura. Melhor chamar a tripulação. Tem muito saque aqui. Se a tripulação ajudar, dá pra levar tudo pro barco. Saque farto aqui, mas vou precisar de ajuda. Agradeço. Te devo uma.
Grande camarada. Ergue desprezível. Tem minha gratidão, colega. Você está bem. Nem sei como te agradecer. Vem perder suor de batalha! Melhor chamar a tripulação. Saque farto aqui. Mas vou precisar de ajuda. Vamos atacar os miseráveis. Vamos. Gentil, muito obrigada. O que está vendo? Dá uma mão!
Abra as asas, Sunny. O que você vê? Ugh.
você está vendo, Sunny. O que você vê, velho amigo? Só precisa de um e já era. O punho dele é um agressor de tolos. Cheio de cicatrizes grandonas e sangue seco. Um dia eu vou ser tão forte quanto o vovô. Vou decapitar tolos com sopapos. Ele usa seu sopapo poderoso para nos proteger. Ah, sua...
sua lenda cresce a cada dia. Uma Nimbrova! Oh, que sopapo maravilhoso! Baixinhos, o que seria esse tal sopapo? É o nosso avô, mas tome cuidado a menos que queira levar um sopapo. Sei que minha força quebra o sopapo dele. Muitos covardes disseram o mesmo. Ele usa apenas um punho, um sopapo. Bum! Como um lobo uivando com os nós dos dedos. Bem, esse sopapo me deixou curioso. Ha! Ótimo! O destino vai cair no seu colo. Vovô, tem alguém querendo conhecer o seu sopapo. Olá! Sim, tem uma força realmente esmagadora, mas não vale a pena falar a respeito. Se é um Drenger, temos que contar histórias de batalhas, virar um caneco de hidromel e compartilhar nossa sabedoria. Você quer sabedoria? Não se torne um herói como eu fiz. Foi amaldiçoado com esse sopapo. Essas crianças me deixaram curioso. Seu comportamento calmo, ainda mais. Ah, eu suplico, não há necessidade disso. Chegaram onde acho que você espera chegar. É melhor partir a menos que queira outro buraco na cara. Crianças, parem de dizer essas coisas. Não quero usá-lo. Realmente desejo ver esse sopapo. Vou quebrá-lo com meus punhos humildes. Ah, receio que nem eu e nem você vamos gostar disso. Esse é o seu fim. Ah, cansei. Prontinho. Como prometido, vitória banal para mim e meu sopapo. Ah, ainda invencível. Por que, Deus? Volte se quiser outra provinha da minha vitória interminável. Sei que eu não quero. Não teste meu poderio. Suplico. Ei, eu voltei. Entendo. Imagino que queira ver o sopapo. Ainda não, meu amigo. Não teste meu poderio. Suplico. Se você quer o sopapo, saiba que vai arruinar sua vida. Já arruinou várias. Como era este Breton do Fulton? Aqui é o meu Fulton. Cuidado! Meu punho já quebrou muitos sorrisos. Não é engraçado. Ei, eu voltei. Entendo. Imagino que queira ver o sopapo. Sim, está na hora. Quero experimentar esse sopapo. Este é um triste momento. Segure bem seus dentes. Esteja comigo, senhor. Ah, cansei. Não diga que não lhe avisei. A decepção que você vai sentir, também sinto. E lá se foi o meu dia. Não diga que não lhe avisei. A decepção que você vai sentir, também sinto. E lá se foi o meu dia. Lá pro chão. Eu nunca fui vencido antes. Estou chocado. Pasmo. Nunca achei ser possível. Você deteve o meu sopapo.
Você pode ter acesso ao tesouro que meu sopapo lamentavelmente me deu ao longo dos anos. Vários prêmios por esmagar crânios. Ah, me sinto liberto do meu legado. Agora posso viver a vida normal que sempre escapou de mim. Graças aos céus. Tesouro que ele prometeu. O sopapo lhe rendeu um oceano de riquezas. As crianças têm uma coleção daqueles que lhe deu um sopapo. Vasculhe a região, Sunin. Tem perversão de troll à espreita. Seja meus olhos, Sunin. Yeah!
Esse pato é mais cheio de força que uma tempestade. Temos que acabar com o fôlego dele. Você já navegou em uma tempestade? Você nunca comentou? Eivor, um belo dia para um passeio, não? Soma disse que eu encontraria você aqui, Leaf. Qual o seu plano? Vamos livrar o mundo de um padre que fica cuspindo elogios ao conde e entrega os dízimos para o cofre de Wigmund. O plano é: entramos de fininho, matamos o padre e voltamos para Soma. O Wigmund vai ficar bufando. Como você entrou no exército da Soma? Viemos à Inglaterra juntos, navegando com Guthrum. Éramos o grande exército de verão, diziam os saxões. Quando Guthrum partiu para Wessex, Soma se ofereceu para liderar. Era algo que eu queria ter feito. O que você faria se você fosse o Jarl de Cambridge? Eu governaria a cidade do meu jeito. Birne e Galen não poderiam opinar com tanto peso. Você não confia neles? Eu não diria isso. É que as botas da Birne estão cravadas na lama e as do Galen estão no céu. Se a morte se aproximasse de nós, receio que nenhum deles seria capaz de evitar que ela chegasse. Você estava lá quando Guthrum escolheu Soma para governar Cambridge. Como se sentiu? Feliz por ela. Quando Soma assumiu, a prata começou a chegar e as pessoas começaram a dançar. Ela entende de comércio. Eu queria sim ter tido a ousadia de dar o meu nome, para assumir o fardo e a honra de liderar uma cidade. Mas isso não importa. Soma é minha e Elskona. Jurei lealdade a ela. Nenhuma intervenção de Deus algum muda isso. Você é mestre da construção de barcos. O que isso exige? Paciência e amor. Conheço as nossas embarcações como um pai conhece seus filhos. Mas barcos exigem prata também. A madeira robusta, os tecidos resistentes, as tintas caras. O amarelo que eu uso, por exemplo, ele é importado. É um preço alto para uma cor alegre. Deve ser por isso que roubaram minhas tintas há umas semanas. Ladrão maldito. Boa conversa, Leaf. Agora vamos deitar esse homem do Wigmund. Verdade, verdade. Vamos dar um osso para ver a lata do Wigmund. Meus guerreiros vão distrair os guardas saxões no portão. Você e eu vamos achar o padre. Se me virem, não vai ser bonito. Quer saber? Eu prefiro muito mais uma abordagem direta. Mas por você, eu tento algo diferente. Que gentil. Agora tente fazer silêncio. Vamos pôr um fim nisso. Você não vai para o país. Ah, não vou te perdoar. Jesus, minha força. Vou arrancar de corrigir. Não vamos ter cuidado. Thank you.
melhor não chamar atenção aqui. Mas esta igreja é linda. Eu sei reconhecer o trabalho caprichado. Mentiras desse padre não vão mais envenenar o condado. Vamos embora. Mostra.
Me ajude. Seja meus olhos. Bom plano. Acabamos fácil com o homem do Wigmund. Realmente. Você mostrou seu valor para nós. Vejo você de volta em Cambridge.